Porra! Que isso? Ah, eu vou colocar esporte. Acho que vai dar merda. Meu Deus, que demora. Cara, banho de soraca. E açúcar. E não deu outra, foi aço. Nossa, como? Nossa, como esse cara, filha da puta. Porra, ele dá um segundo pique, é foda. Ele vai meter uma Morgana lá. Oxi, what the? Molezinha de buildar.
mais fácil que isso, só. California. From the beach, the setting sun. From the west to the kingdom come. There's no matter what time it is. Cause the letters wave through us a kiss. What about the feeling through that California sky? What about the loving reaching out so high? What about the feeling through that California sky? There is a million reasons to let the world pass by. All I want is California. Venda de ping, né? Ah,
Caralho, 60 de ping, what the fuck. Nossa, 60 de ping é foda, galera. Mata não, caralho. Porra.